Inscrições para maratona e meia maratona de Buenos Aires, maratona de Porto Alegre e um neozelandês que venceu uma meia maratona lá em Houston, no Texas, quase sub 60. Esses são os destaques do Corrida no Ar News. Opa, seja bem-vindo ou bem-vinda ao Corrida no Ar News. Meu nome é Sérgio Rocha. Corrida no Ar News é a sua dose de notícias aí do universo da corrida. É, não é nem semanal, não é diário, é quando rola. Quando rola notícia importante, a gente fala pra vocês, certo? Então é o seguinte, as inscrições pra Maratona de Buenos Aires sempre abrem no primeiro dia de janeiro. E eu esqueci de falar isso pra vocês, então estão abertas as inscrições tanto pra maratona como pra meia maratona de Buenos Aires. Você quer saber as datas? Não precisa dizer a data, Sérgio. A gente sempre sabe, né? A maratona em outubro, meia maratona em setembro. Não. Mudou. Mudou porque do dia 6 a 18 de outubro vai rolar lá em Buenos Aires os Jogos Olímpicos da Juventude. Então não dá pra rolar maratona. Tiveram que antecipar duas semanas, certo? Na verdade, isso é bom porque a chance de você ter uma temperatura muito mais amena, principalmente pra maratona, aumenta exponencialmente. Posso falar assim? Exponencialmente. Então é o seguinte, a meia maratona vai ser no dia 26 de agosto e a maratona vai ser no dia 23 de setembro. É, pois é, então, não vai dar mais pra curtir o feriado lá, né, do dia 12 de outubro lá em Buenos Aires, como a gente fazia todos os anos, emendava, comia mais carne, mais vinho, não vai dar, ok? Você vai lá e corre, meu irmão, certo? O valor de inscrição lá é de $70 para meia e $80 para maratona. Essas provas atraem muitos brasileiros por várias razões, né? Primeiro, fica bem pertinho da gente, né? Segundo, a temperatura amena e os percursos são planos, exceto da maratona, que não é mais tão plano como já foi outrora. A partir de 2017 eles passaram a fazer um contorno que pega lá pra você ver o Monumental Del Núñez, né? O estádio do River Plate, né? Porque passa no Boca, agora passa no River. Pra passar no River você tem que subir o viaduto lá no quilômetro 39 ou 40, eu não lembro direito. Alguém me avisa aí se é o 41? Acho que é o 40 ou 41. E daí é um pouquinho ruim pra quem tá correndo ali no final da maratona, é uma subida, mas tudo bem, tem uma descidona, tudo bem nada, é tudo dolorido nessa hora, companheiro. Mas de qualquer forma não deixa de ser uma excelente opção de você fazer uma prova pertinho da aqui, com uma temperatura boa e um ótimo vinho, ótima comida. Um turismo, companheiro. Turismo. No ano passado, 1.357 brasileiros correram a meia maratona de Buenos Aires. E 1.178 correram a maratona. Tem sempre muito brasileiro lá. Você vai ver um monte de gente falando português por lá. Fique tranquilo, não é só portunhol que a gente tem que falar lá em Buenos Aires. Dá pra falar português com os outros brasileiros. Em Buenos Aires, com essa subida pra você ver o Monumental de Núñez, né, o estádio do River Plate, Buenos Aires deixou de ser a maratona mais plana do Brasil. Por falar em prova plana no Brasil, a Maratona de Porto Alegre, que é a que o corredor sempre recomenda, que você quer estrear em maratona, estreia em Porto Alegre. Quer fazer o seu melhor tempo em solo nacional, em solo brasileiro? É Porto Alegre, companheiro. A prova é no dia 10 de junho e as inscrições estão abertas desde o ano passado. Lá tem maratona, meia maratona, uma prova de 7,5 km e também uma prova pra molecada, lá dos 3 aos 14 anos. O valor da inscrição é de R$125 mais taxas. O valor da prova de 7,5 km e da molecada, eu não sei, eu não encontrei no regulamento. O link tanto pra você se inscrever nos 21 lá de Buenos Aires, a Maratona de Buenos Aires e também Porto Alegre estão aqui na descrição desse vídeo. Agora pra fechar o news, olha, o neozelandês Jake Robertson venceu a meia maratona de Houston, Texas, lá nos Estados Unidos, com tempo de 60.01. Por um segundo ele não fez sub 60 na meia. Pô, Jake, qual é, velho? Qual é nada, venceu super feliz e tem até uma cena aí comemorando pra caramba porque tinha muita gente boa lá no pelotão de elite. Então ele ficou muito feliz de ter vencido essa prova, claro, né? Essa foi a terceira meia-maratona do Jake Robertson. Ele tinha vencido a maratona de Lisboa no ano passado, também com 60.01. E depois ele foi o segundo colocado na Great North Run, que também é uma meia-maratona, lá no Reino Unido. Ele foi o segundo colocado, perdeu pro Mo Farah, mas fez 60 minutos e 12 segundos. Meu, ele sempre corre ali na casa dos 60. Então, o sub-60 vai chegar rapidinho, não precisa se preocupar. Aliás, se você não sabe, o Jake Robertson e o Zane Robertson são irmãos neozelandeses. Os dois mudaram pro Quênia quando o Jake tinha 17 anos. Eles treinam lá desde então, eles alternam o treinamento entre Etiópia e Quênia. My name is Zane. My name is Jake. And we're going to tell you 7 reasons why Kenyans are the best distance runners in the world. Sabe quem foi o segundo colocado nessa prova? Foi o Gaia Dola. Sabe o Gaia Dola? Foi o cara que foi o segundo colocado no Maratona de Berlim em 2017. É, foi aquele cara que ficou colado no Eliud Kipchoge, todo mundo esperando lá, né? Kenenisa Bekele, Wissu Kipsang. Quem ficou colado foi o Gaia Dola, que, por sinal, foi a estreia mais rápida da história em maratona. Foi a primeira maratona dele. E ele fez 2 horas, 3 minutos e 46 segundos. Um tempasso pra estreia, né? Agora, por falar em Berlim, a vencedora foi
etíope Rutiaga, que também foi a segunda colocada em Berlim no ano passado. Quanta coincidência, né? Jake Robson repetiu o tempo que ele fez em Lisboa. O ganhador foi o segundo colocado, assim como foi o segundo colocado em Berlim. A vencedora também foi a segunda colocada na... Deixa pra lá. Então é isso aí. O Corrida no Ar News fica por aqui. A gente volta a qualquer instante com mais uma notícia importante do universo da corrida. E por favor, se inscreva no canal. Siga o Corrida no Ar nas mídias sociais. Você pode ajudar financeiramente o que a gente faz. Basta você lá em padrim.com.br/Corrida no Ar que você vai ver lá como é que funciona, beleza? Se você assistiu o vídeo até agora, muito obrigado e até a próxima. Fui.